Olha, com alegria que nós chegamos mais uma vez até você, através da TV Grandourados, a TV da família douradense. Eu quero deixar um abraço a você, a sua família que nos acompanha. Nós temos uma audiência boa aqui em Dourados, nós temos um carinho muito grande com os nossos telespectadores. E este programa chega levando a palavra de Deus. Nós não estamos aqui para fazer divulgação de placa de igreja, nós não estamos aqui para fazer propaganda de nenhum movimento religioso. A nossa única propaganda aqui é do Evangelho, da graça de Deus, da salvação que há em Jesus Cristo, e você é alvo deste amor de Deus. Este fim de semana nós estivemos lembrando a paixão de Cristo, naquele momento da cruz, da crucificação, e depois lembrando a ressurreição de Cristo, um momento de alegria que trouxe ao mundo esperança. Se tivesse tudo acabado ali, seria uma derrota, uma decepção. Ele ressuscitou dos mortos e nos trouxe a grande esperança. E nós hoje vamos falar sobre esta grande vitória da ressurreição, mas queremos falar sobre a pessoa de Cristo. E entendendo a pessoa de Cristo, você vai entender muitas coisas importantes sobre a sua vida. Hoje vamos falar da exaltação de Cristo. Então não saia daí, nós vamos para um breve intervalo, nossos colaboradores, e depois nós voltaremos para fazermos a meditação na palavra do nosso Deus. É bom estar com você, não saia daí. Se você busca tranquilidade e a certeza que sua vida e seus bens estão assegurados com as melhores seguradoras do país, Douraseg é administradora e corretora de seguros, que é especializada em seguros de automóveis, residências, empresas, agrícolas, de vida e muito mais. Fale com quem entende do assunto. Douraseg é administradora e corretora de seguros. Avenida Weimar Gonçalves Torres, 1770, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3422-6363. Instituto Cardiovascular de Dourados. Tecnologia e equipamentos modernos para realização de exames. Ecocardiograma, Doppler de carótidas e membros, eletrocardiograma, Holter 24 horas, teste ergométrico e mapeamento ambulatorial de pressão arterial. Tudo acompanhado e monitorado por uma equipe altamente treinada e especializada, garantindo aos seus pacientes resultados precisos em seus diagnósticos. Instituto Cardiovascular de Dourados, Rua Major Capilé, 1592, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3021-1135. Olha, como nós dissemos, vamos falar hoje sobre a exaltação de Cristo. O último programa que nós fizemos, falamos sobre três pontos importantes da vida de Jesus: a morte, a ressurreição e a ascensão. É interessante você entender que quando nós vamos estudar sobre o ministério de Cristo, sobre a essência do Evangelho, nós aprendemos que os dois estágios, ou os dois estados pelo qual Cristo passou, o seu estado de humilhação e o seu estado de exaltação. O estado de humilhação de Cristo foi o fato de ter que deixar a sua glória, descer a este mundo, encarnar, a encarnação do Verbo, que para nós é uma alegria que ele se tornou como um de nós, o nosso representante, mas para ele foi uma humilhação ter que se encarnar. A sua estada neste mundo, a humilhação sobre a qual ele submeteu a rejeição dos homens durante todo o seu ministério, nós vemos
que pessoas criam nele, outros completamente ignoravam e ridicularizavam o seu ministério, como não é diferente com os cristãos deste mundo. Uns elogiam, outros até mesmo abusam, fazem piadas, ironias. E o estado de humilhação de Jesus Cristo encerrou com a sua morte na cruz, aquela humilhante morte, uma morte maldita, uma morte de cruz. Ali encerrou quando ele então passa pela morte, a morte de cruz. Encerra ali o estado de humilhação de Cristo. Isaías disse do servo sofredor que ele seria rejeitado e teria uma morte de cruz. Maldito aquele que era pendurado no madeiro. Morre daquela forma. Humilhante. Mas e o estado de exaltação de Cristo, que é o nosso tema aqui de hoje? E você, enquanto estiver meditando sobre isso, você vai estar pensando que isso tem a ver com você, com a sua vida, com a sua história. Se você crê em Cristo como seu Salvador, isso tem uma relação direta com a sua vida, com toda a sua história. Quando a Bíblia diz que nós somos em Cristo mais que vencedores, isso mostra que a vitória de Cristo é também nossa. Nós morremos com Ele naquela cruz, morremos para este mundo, quando nós arrependemos dos nossos pecados e ressuscitamos com Ele para uma nova vida, quando nós cremos nele como nosso Salvador. Então, este estado de exaltação de Cristo tem tudo a ver com a sua vida. Nós só somos mais que vencedores porque alguém venceu por nós. Então, isso tem a ver diretamente com você. Obviamente, se você ainda não creu em Cristo como seu Salvador, ainda não segue a Cristo, ainda não é uma nova criatura, ainda não experimentou o novo nascimento do Evangelho, da graça de Deus, você vai ver que este ensinamento da palavra de Deus é maravilhoso, mas ele só será aplicado na sua vida quando você aceitar Cristo como seu Senhor e Salvador. Então, guarde bem isso que eu estou te falando. Olha, o estado de exaltação de Cristo começa com a ressurreição. O primeiro quadro do estado de exaltação de Cristo é a ressurreição. A ressurreição de Cristo, ela trouxe uma nova ordem à humanidade. O fato é que já havia uma desilusão quando ele cruelmente foi morto naquela cruz. Havia uma desilusão. As mulheres iam ao túmulo chorando. Os discípulos diziam: nós esperávamos que ele fosse redimir a Israel. Está lá no capítulo 24 de Lucas, os discípulos do caminho de Emaús diziam: nós esperávamos que ele havia de redimir a Israel, mas até essa hora, até esse momento, nada. Havia uma desilusão. Quando chega a notícia da ressurreição de Cristo, ela trouxe ao coração dos discípulos uma esperança. Como assim? Ele está vivo? Não, ele morreu, foi sepultado. Não, ele ressuscitou, o túmulo está vazio. E chegando lá, um anjo disse: não está mais aqui. Quando todos pensaram que a morte teria dominado mais um, e seria mais uma história bonita de um grande personagem que acaba na sepultura, como todos os demais. Até então, o ciclo de vida do homem, o entendimento da vida era este: nascer, crescer e morrer. Olha para as genealogias do Antigo Testamento, dizia lá que nasceu, cresceu, criou família e morreu. E muitos já pensavam: morreu, encerrou o ciclo da vida. E de repente Jesus ressuscita dos mortos. O seu estado de exaltação começa quando ele rompeu os grilhões da morte, diz o apóstolo Pedro no seu sermão do Pentecoste, lá em Atos 2, que Cristo rompeu os grilhões da morte, ele destruiu as cadeias da morte. Então, começa o seu estado de exaltação, e com este estado de exaltação de Cristo, o estado de exaltação daqueles que nele creem.
Nós participamos desta vitória de Cristo, ela é dele e nossa. Nós participamos. Quando todos pensaram, morreu, é o fim de mais uma, é mais uma tragédia humana, é o fim de mais uma história bonita que acaba na sepultura, ele então ressuscita. Quando esperava que o seu corpo entraria em decomposição, o seu corpo começa a ganhar vida e Deus, no poder da ressurreição, trouxe a Cristo dentre os mortos. A morte agora perdeu a batalha. A ressurreição de Cristo significa que ele não foi tragado pela morte, o seu corpo não experimentou a decomposição, a terra não tem o corpo de Cristo para devolver no dia da ressurreição final, mas agora começa um novo estado da fé, um novo estado daqueles que nele creem, que é a esperança que a ressurreição nos traz. Então, o estado da exaltação de Cristo começa na ressurreição. O segundo quadro deste estado da exaltação de Cristo está ligado à sua ascensão aos céus. Ressurreto, ele passa 40 dias entre os seus discípulos, com seu corpo ressurreto. Tomé e outros puderam tocar nele, olhar até as marcas que ainda estavam nele. E ele então, depois de 40 dias, ele é assunto aos céus, ele sobe aos céus. É um segundo estágio, da exaltação de Cristo. Então, neste estado da exaltação de Cristo, tem alguns estágios. Este é o segundo. E nesse estágio, Jesus é assunto aos céus. E todos falaram assim, ele voltou à sua glória. Ele voltou à glória que ele tinha antes. Porque ele despiu da sua glória em humilhação, agora ele sobe a sua glória em exaltação, de onde nós aguardamos a sua volta. Então, o segundo quadro desta exaltação de Cristo, o primeiro está na sua ressurreição, o segundo está no fato dele subir aos céus. Olha, isso tem a ver com você e eu, isso tem a ver com o otimismo da vida, com a alegria da vida, com a esperança. O apóstolo Paulo fala que se Cristo não ressuscitou, é vã a nossa pregação e vã a vossa fé. Isso quer dizer que se Cristo não tivesse ressuscitado, nós não tínhamos nada para pregar e, obviamente, você não tinha nada para crer. Não havia esperança para a humanidade. O mundo pagão era um mundo sem esperança, um mundo triste, um mundo melancólico, onde não havia uma esperança. Quando Jesus diz quem crê em mim tem a vida eterna, os discípulos só foram entender isso na ressurreição de Cristo, na sua ascensão aos céus. A exaltação de Cristo, aquele que os homens humilharam, Deus o exaltou sobremaneira e lhe deu um nome que está acima de todo nome, para que ao nome de Jesus se dobre todo o joelho nos céus, na terra e por debaixo da terra. Cristo é a nossa esperança. Cristo é a razão do nosso viver. Nós estamos falando hoje do quadro da exaltação de Cristo, a sua ressurreição e a sua ascensão. Depois de humilhado, Deus o exaltou sobremaneira e deu o nome que está acima de todo nome. Não saia daí, no próximo bloco nós vamos tratar de mais dois quadros desta exaltação de Cristo. Este programa é uma produção da Igreja Presbiteriana de Dourados. Venha nos visitar. Aos domingos, às 9 horas, Escola Bíblica Dominical. Às 19 horas, culto de louvor e adoração, com pregação fiel da Palavra de Deus.
aos sábados às 19h30, culto jovem, e todas as quartas às 19h30, curso bíblico, uma visão panorâmica da Bíblia, livro por livro. Venha e traga toda a sua família. Avenida Marcelino Pires, 2233, no centro de Dourados. Mais informações ligue 3421-0381. Igreja Presbiteriana de Dourados, há 62 anos cuidando da família cristã e proclamando salvação. Marcas famosas de lubrificantes. Há 38 anos atendendo Dourados, uma loja especializada em troca de óleo com as melhores e mais conceituadas marcas de lubrificantes do mercado. Temos uma equipe treinada e preparada, trabalhando com amor e dedicação para garantir a total satisfação de nossos clientes. Também trabalhamos com escapamentos. Marcas famosas de lubrificantes. Avenida Marcelino Pires, 517, em Dourados. Mais informações nos telefones 3902-2100 ou 8112-7929. Seguir a Cristo. Quem persegue a igreja não vai se entender com a igreja, vai ter que se entender com Cristo, que reina soberanamente. Ele é o cabeça da igreja. O único cabeça que a igreja tem é Cristo, ressurreto, à destra do trono de Deus. Estão arrumando cabeça demais para a igreja. Tem um em Roma, tem outro no Brasil. Aliás, no Brasil tem um monte, cada um cria o seu próprio império e se torna o cabeça da sua igreja. O único cabeça da igreja é Cristo. Nós temos que entender isso. A sua exaltação, ele está à destra do trono de Deus Pai, de onde ele intercede por nós, de onde ele governa todo o universo. Ele é o advogado daqueles que nele creem. É por isso que nós temos um advogado eficiente, que é Jesus Cristo, à destra do trono de Deus, porque todos os poderes lhe foram dados. Dali ele governa hoje e sempre, sobre todo o universo. Era a promessa de Deus a Davi, dizendo que da linhagem de Davi, nasceria o descendente real, que governaria as nações com cetro de ferro, que o seu governo não teria fim, o seu reino era um reino sempre eterno, o seu governo não teria fim. É sobre isto que esta referência da exaltação de Cristo que estamos fazendo, dele estar assentado à destra do trono de Deus Pai e com o domínio sobre todas as coisas. Deus é soberano e Cristo reina soberanamente sobre todas as coisas. É claro que nós esperamos o dia da consumação do reino de Deus, mas isso não quer dizer que Cristo não está reinando hoje. Ele reina no coração do seu povo. Ele reina sobre todo o universo. Quem persegue a igreja se defronta com ele. Ele cuida da igreja, ele cuida do seu rebanho. É por isso que a Bíblia diz: ó, pequenino rebanho, não precisa desmorecer, não precisa perder o ânimo, a esperança, a alegria, a perseverança nesta luta, porque o cuidado de Deus, o supremo pastor, o nosso Senhor Jesus Cristo, que ressuscitou e à destra do trono de Deus cuida do seu povo, da sua igreja, ele está cuidando de nós. Ele é o supremo pastor das ovelhas, é ele que dá a paz ao nosso coração, é ele que nos enviou o seu Santo Espírito para habitar em nós, para nos consolar, para nos fortalecer, para nos encorajar. Então, a exaltação de Cristo são quatro coisas para você guardar: a ressurreição, a ascensão, o fato dele estar assentado no trono à destra de Deus e governando sobre todas as coisas. E o quarto e último estado da exaltação de Cristo implica no fato de que ele voltará em poder e glória para julgar todas as coisas. O juízo de Cristo sobre a terra.
Ah, esse é precioso. Quando Cristo voltar, no seu estado de exaltação, ele não mais voltará aquele bebezinho frágil da manjedoura. Ele não voltará mais aquele carpinteiro lá da Galileia. Ele não voltará mais aquele que os homens podem pegar e crucificar numa cruz. Ele não voltará mais em estado de humilhação, mas de exaltação. Ele voltará em poder e glória para julgar todas as coisas e colocar um fim nesta era, colocar um fim neste mundo e fazer nova todas as coisas. A consumação do reino de Cristo. É tão sério este dia que a Bíblia diz que é um dia que será julgada toda a terra, um julgamento divino sobre a terra. Isso é muito precioso, por outro lado, às vezes você vê tanta injustiça acontecendo, tanta corrupção, tanta injustiça. Às vezes você e eu também sou tentado a fazer justiça com as próprias mãos, ir lá e massacrar, e fazer a nossa justiça do nosso jeito. Calma! A própria consciência humana exige um dia de juízo sobre a terra para julgar todas essas injustiças, todas essas mazelas humanas. Pois é, no estado de exaltação de Cristo, ele voltará em poder e glória para julgar a terra. E a Bíblia diz que ele julgará até os nossos pensamentos, nossos atos, nossas ações, nossas omissões, nossos pensamentos. Cada um prestará conta de si mesmo perante o justo juiz da terra. Exaltado naquele dia, não vai adiantar você clamar a ele por salvação. Ele não virá mais como salvador. Hoje, se você clamar por Jesus Cristo, ele salva sua vida. Hoje, ele é salvador. Todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Nós vivemos no tempo da salvação. Mas naquele dia, ele virá como juiz. A Bíblia diz que todo joelho se dobrará, que toda língua confessará que Jesus Cristo é Senhor para a glória de Deus Pai. Mas será tarde demais, é apenas para reconhecer a sua soberania, apenas para reconhecer a sua glória, apenas para reconhecer que de fato, como a Bíblia ensina, ele é Senhor, soberano de todas as coisas, e a história desemboca nesta direção que a Bíblia nos ensina, e a história está caminhando para o seu fim, o fim deste mundo, o fim de todas as coisas, e Cristo voltará no seu estado de exaltação. Diz assim a palavra de Deus: ao ressoar da trombeta, os mortos ressuscitarão, e Cristo se manifestará nas nuvens em poder e glória. Assim como ele subiu, ele voltará em poder e glória para julgar todas as coisas. Ah, aquele dia será glorioso para todo aquele que crê em Cristo hoje como seu Salvador. Aquele dia será terrível para aqueles que, tendo ouvido o Evangelho, não deram crédito à palavra de Deus. O que que este estado de exaltação de Cristo tem a ver com a sua vida e com a minha? Bom, este estado de exaltação de Cristo tem a ver por causa da esperança que ele nos produz. A morte não é o fim. Nós, o túmulo não é o fim. A vida eterna é a nossa vocação. E a Bíblia nos ensina já a pensar com a dimensão da vida eterna. Se você pensa na vida só naquele morreu, acabou, nascer, crescer e morrer, e morreu, acabou, ou como diziam os filósofos estoicos, comamos e bebamos que amanhã morreremos. Tem gente que só vive buscando os prazeres desta vida, pensando, vamos aproveitar a vida que um dia ela acaba. Você está muito enganado. Existe uma eternidade para se viver. E o problema não é se existe uma eternidade para se viver, o problema é onde você passará a sua eternidade. Jesus diz: quem crê em mim tem a vida eterna. A vida eterna é um presente de Deus. Não é uma conquista do homem, é um presente de Deus. Agora mesmo, onde você está, se você arrepender dos seus pecados e crer em Cristo como seu Salvador, você recebe esse presente de Deus
a vida eterna. É graça, não de obras, para que ninguém se glorie. Porque graça está ao alcance seu. Se fosse de obras, só alguns privilegiados receberiam. Como é graça, está ao alcance de todo pecador. Então, você pode receber a Cristo como seu Salvador hoje, onde você está, na sua casa, onde você nos acompanha neste programa. Lembrando que este estado de exaltação de Cristo, que implica na sua ressurreição, na sua ascensão, nem ele estar à direita de Deus Pai Todo-Poderoso e em ele voltar para julgar a terra. Essas coisas são sérias, dê crédito a isso, porque assim será. E eu não quero que você chore naquele dia o choro do desespero, da amargura, o choro da condenação. Eu quero que naquele dia você receba da parte de Jesus Cristo: vinde bendito de meu Pai, e toma posse do reino que vos está proposto desde a fundação do mundo. Não espere uma segunda chance, porque não haverá. A morte coloca fim a todas as oportunidades que você hoje tem de se reconciliar com Deus. Ao homem está decretado morrer uma só vez, vindo depois disso o juízo. Então não espere essas coisas desta forma. Espere crendo em Cristo como seu Salvador. Deus te abençoe. Nós vamos para mais um intervalo e voltaremos para concluir o programa. Farmavida. Há 19 anos formulando medicamentos com qualidade. A Farmavida manipula também fitoterápicos, cosméticos com formulações rejuvenescedoras, shampoos, hidratantes, filtros solares. Tudo monitorado e testado em laboratório analítico farmacêutico. Os seus produtos possuem padrões rígidos sanitários e têm compromisso com o meio ambiente. Farmavida, Rua Ildabergo Duarte, número 296, no centro de Dourados. Mais informações: 3422-2859. Farmavida, a saúde em primeiro lugar. Livraria da Bíblia, onde você encontra todas as novidades em artigos evangélicos, como CDs, DVDs originais, Bíblias de vários tamanhos e modelos, artigos para presentear em todas as ocasiões. Não percam as promoções de livros e Bíblias com preços especiais. Livraria da Bíblia, Rua Rael Bonfacher, 2952, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3427-0379. A Livraria da Bíblia atende de segunda a sábado, das 8 às 18 horas. Livraria da Bíblia. Estamos chegando aqui no momento final do programa Andando com Cristo, na TV Grande Dourados, a TV da família douradense. Você está acompanhando aí também os colaboradores deste programa e nós agradecemos a todos os colaboradores deste programa. Agradecemos também a sua audiência. É sempre bom ter a sua audiência, ter a sua companhia. Hoje nós falamos da exaltação de Cristo, que enche o nosso coração de esperança. A vitória de Cristo é também a vitória do seu povo. É uma conquista que ele conquistou por nós. Entregue a ele a sua vida. Vamos orar ao Senhor. Ó Deus, nós oramos pelos nossos telespectadores. Pedimos que a tua boa mão esteja sobre a vida de cada um deles. Oramos para que a tua paz reine nesses corações e que sejam alcançados pela bênção da salvação em Cristo e venha participar dos poderes da ressurreição, da esperança, da alegria que nós temos em Jesus Cristo, nosso Salvador. A certeza da vida eterna, do teu amor por nós, do teu perdão e da tua graça. Muito nós agradecemos e oramos pela salvação dos nossos telespectadores. Colocamos nas tuas mãos, no nome de Jesus. Amém.
Agradeço a sua companhia. O convite está aí na tela para os nossos cultos. Espero você lá na igreja. Deus o abençoe. Até o próximo programa.